chegou a sexta-feira. Vai começar a PPT, não vai, banda legal! Vai, Gaiteiro! Banda legal, a banda dos amigos. Segunda dia de ressaca, na terça começa a saga, na quarta agita os grupos de pré-balada. Quinta-feira tentação, contagem regressiva para o fim de... Aguenta coração, sextou. Olha aí quem foi que chegou, a sexta-feira vai começar a bebedeira. Sextou, olha aí quem foi que chegou, a sexta-feira vai começar a bebedeira. Vá! Alô, Cris! Ó, rapaz, tá chegando a sexta-feira. E eu adoro a sexta-feira, rapaz. Eu adoro. Chegou a bebedeira, vá! Segunda dia de ressaca, terça começa a saga, na quarta agita os grupos, rapaz, vamos pra balada, vem! Quinta-feira tentação, contagem regressiva para o fim de... Sim, vem junto com a gente, vem, vem! Coração, sextou, olha aí quem foi que chegou, a sexta-feira vai começar a bebedeira. Sextou, olha aí quem foi que chegou, chegou a sexta-feira, vai começar a bebedeira. Sextou, olha aí quem foi que chegou, a sexta-feira vai começar a bebedeira. Joga pra cima, pra cima, pra cima. Joga na palminha, tchá, tchá. E agora é o balanção da alegria. Vai, vai. Sextou, rapaz! Gostou, Cristiano? Nossa, adorei, rapaz! Mais um copo, chegou mais um vida vazia pra fazer companhia pra esse bando de louco. Liga pro locutor da rádio, fala pra ele tocar bailão. Se ele não atender pedido, manda ele pro inferno ou mudar de estação. Aqui nesse boteco só tem estressado, mulher sem marido, marido largado. Aqui nesse boteco o filho chora e a mãe não vê. Mulher é coisa boa, mas faz a gente sofrer. Aqui nesse boteco não se fala inflação, o papo é abandono, choradeira e traição. Aqui nesse boteco a lotação esgotou, mas se apertar dá espaço pra mais um sofredor. Esse é o Boteco do Cosmo. Cosmo Express, os meninos de ouro. Ei, você, dono do boteco, arranja espaço pra mais um copo. Chegou mais um vida vazia pra fazer companhia pra esse bando de louco. Liga pro locutor da rádio, fala pra ele tocar bailão. Se ele não atender pedido, manda ele pro inferno ou muda de estação. Aqui nesse boteco só tem estressado, mulher sem marido, marido largado. Aqui nesse boteco o filho chora e a mãe não vê. Mulher é coisa boa, mas faz a gente sofrer. Aqui nesse boteco não se... O papo é abandono, choradeira e traição. Aqui nesse boteco a lotação esgotou, mas se apertar dá espaço pra mais um sofredor. Aqui nesse boteco só tem estressado, mulher sem marido, marido largado. Aqui nesse boteco o filho chora e a mãe não...
Seu Pause e Mari Pause. Que sensação estranha, no fundo eu já tava prevendo. Recebi uma mensagem de um conhecido. Era o que faltava pra acabar comigo. Minha casa mudaram a cor, a placa de bem-vindo tiraram da frente. Meu cachorro não reconheceu meu carro e viu e assustou. O pior foi te ver na janela beijando outro cara. Aumentou os batimentos, foi uma pressão danada. E eu fiquei nervoso, me deu suador. Aí eu acordei, meu Deus, que pesadelo. Som. Ainda
só pra te dizer: te amo, te amo, te amo. Oh, oh, coisa boa! Alô, amigos, que prazer, que privilégio poder estar com você nessa noite maravilhosa e dando início a mais um ciclo no nosso estilo bailão, esse reality maravilhoso da revista Canta Sul, diretamente aqui do AJ Termas em Iraí. Gente, vocês acompanharam hoje nos stories aí, tem muita coisa boa, tem um time de artistas incrível. Tem competição, tem alegria, tem muita coisa boa, tá certo? Seguimos no oferecimento de Odonto Top, também junto conosco segue na GPS, Sul Brasil Extintores, Loja Microsul, Guaraná Sarandi, Água Mineral Sarandi, Pepo Carnes e também AJ Termas Iraí, que é esse local maravilhoso no qual a gente vai apresentar um pouco mais para vocês. Hoje teremos Alan representando a banda San Marino, Vilseu Pause, Vanderlei Rodrigo, Nilson da banda Cosmic Express e também Joel da banda Legal. Estamos ao vivo pelo YouTube do Altair Lanzarini. Aproveite, se inscreva no canal do YouTube, ative as notificações e também pelo Facebook da TV Inovare, tá? Aproveite e curte aí também. Olha só, como eu falei, hoje tem música boa, tem alegria e tem muita diversão. Antes de receber os meninos aqui no palco, eu quero que você acompanhe a partir de agora como foi a chegada no reality show da revista Canta Sul, primeira edição, aqui no AJ Termas de Iraí. Confere aí. Amigos, então, a gente vai dar início ao reality da revista Canta Sul. A gente vai acompanhar em primeira mão a recepção dos convidados. Lembrando que hoje tem Vanderlei Rodrigo, tem Alan do San Marino, tem Vilseu Pause, Joel da Banda Legal e Nilson do Cosmo Express. Diretamente de Iraí, aqui no AJ Termas. Então, confere aí que tem muita coisa boa para cada um de vocês. Gente, também no oferecimento de Segue na GPS, estou aqui com o meu chapéu, mas olha só, agora eu tenho aqui para fazer uma recepção maravilhosa, o rei da cachaca, Vanderlei Rodrigo, tudo bem? Tudo certo? Bom dia ou boa tarde para vocês que estão aí, que privilégio estar junto com você e seja muito bem-vindo ao nosso reality show da revista Canta Sul. Prazer enorme para a gente também, olha, muito obrigado. Obrigado pela tua presença também e claro, hoje aqui nesse local maravilhoso, maravilhoso para nós fazer um...
algo especial para a revista Canta Sul. Eu tenho certeza que vai ser algo inesquecível. Você que é fã do Wanderley Rodrigo, confere aí, compartilha a live, porque assim, ó, tem muita coisa boa e música boa também, né? Com certeza, músicas aí que já andam bombando, a gente vai cantar ao vivo pra galera também. Maravilha, obrigado, Wanderley Rodrigo. É o seguinte, olha só, Yuri, me acompanha porque tem mais pessoal chegando aqui. Mas, gente, lembrando que nós estamos aqui no AJ Termas em Iraí. Mauro Zandonato tá lá, tá só fazendo todo o detalhe, tá só checando tudo, né? Tudo ao vivo assim é bom demais. Mas agora vem dois aqui. Um que lançou um clipe, música nova, né? O Pesadelo, tá falando do Alan, do San Marino. Alan, que privilégio, tudo bem? Tudo certo? Coisa boa, tê-lo com a gente aqui no reality da Revista Canta Sul. Oh, fico muito feliz em receber esse convite de toda a equipe da Revista Canta Sul, estar aqui contigo, com esses caras maravilhosos, colegas talentosos, que tem uma história linda de sucesso dentro da história da música, e eu poder estar junto com essa turma, fico muito feliz mesmo. Obrigado, Alan, depois a gente vai cantar, vai dançar, e você vai dançar em casa aí, porque agora também, agora, eu acho que até vou tirar o microfone um pouquinho mais longe, porque a voz dele, né, a voz de ouro, impactante. Agora eu vou dizer, que prazer. Tirou minha fala, que prazer. Tudo bem, que prazer mesmo estar aqui. Obrigado pelo convite, é muito bom, como o Alan falou aí, é bom estar entre amigos, é bom dividir esses momentos, aprender muito, com certeza, e poder estar mostrando para todo mundo aí um pouco do dia a dia do que a gente faz, mas principalmente poder cantar também. Bom demais, é isso aí. Daqui a pouquinho a gente vai conversar com o Nilson do Cosmo Express, o Joel da Banda Legal. Então acompanhe e vai compartilhando essa live maravilhosa, porque recém é o primeiro dia, são 4 dias de muita música boa, alegria, diversão e, claro, você conhecendo o mais íntimo do seu artista preferido. Reality da revista Canta Sul. Essa equipe maravilhosa, e tenho certeza que o povo de casa vai curtir bastante e vai nos acompanhar também. Com certeza você vai acompanhar. Gostou da abertura, rapaz? A receptividade de hoje foi incrível. Olha, eu estou emocionado, estou muito feliz. Agradecer ao Mauro Zandoná por esse convite e também por idealizar esse projeto. O Iuris, que fez as edições, está junto com a gente aqui também. Quero agradecer ao Doni França, que também compartilhou lá no Bandas do Sul. Vocês que estão aí em casa podem compartilhar também. Mas a gente quer música, quer alegria. E primeiro convidado de hoje, vou chamar ele, Joel Antes. Alô, Joel. Chega por aqui, meu velho, o microfone está ali. Joel da Banda Legal, para a gente conversar um pouco aqui também. Aliás, a gente vai trazer todo mundo agora e vamos começar a cantar. Oi, oi, e aí? Oi. Agora sim, e aí, Joel? Tudo bem? Tá bem? Tudo bem. Seja bem-vindo ao reality da revista Canta Sul. Que privilégio tê-lo conosco. Lembrando, né, serão 4 dias. O que tu tá achando desse primeiro dia aqui com a gente? Primeiramente, o pessoal que está em casa nos assistindo, né? Olha, Altair, obrigado pelo convite de você, do Mauro, a revista Canta Sul convidou a Banda Legal também. Foi maravilhoso hoje, né, passar com todos os amigos. E muita coisa boa, o pessoal de casa vai assistir também. E o primeiro dia, até sexta-feira, vai ter muita coisa bacana. Bacana demais. Fica aqui do ladinho, por favor. E nós vamos chamar o próximo aqui. Eu quero chamar o Alan do San Marino. Alô, Alan, vem pra cá, por gentileza. Ele, tá bom? E a gente segue ao vivaço que já tem música pra vocês. Vai compartilhando aí, galera. Os fãs do San Marino aí. Aí, Alan! Como é que tá? Aí. Tudo bem? Tá ligado? Ligadinho? Ligado, tudo ao vivo. Alan, também pra nós é uma alegria, uma satisfação imensa tê-lo conosco aí nesse primeiro reality show, essa primeira edição, né? Que serão 4 dias de muita música, muita alegria e muita diversão. Com certeza, meu amigo. Como já falei, na chegada, me sinto muito feliz em poder estar aqui junto com todos vocês, pessoas que eu respeito, que eu admiro, tenho um carinho muito grande pelo trabalho, pela pessoa de todos vocês. E como aqui o nosso amigo Joel já estava falando, a galera vai poder conferir muita coisa legal. Hoje a gente já se reuniu bastante, já demos muita risada muita junto, risada, né? É, foi muito bacana. Hoje a gente só vai mostrar o trechinho ali depois do almoço, tá? É verdade. Tem gente que até tomou, né, provaram um suco diferente aí. Brincadeira, né? Principalmente bom. De abacaxi, né? Viu, seu pause? Gente, eu quero chamar agora aqui o Nilson da banda Cosmo Express. É que dirá aí, né? Vocês já conhecem o Nilson. O Nilson vai fazer uma prova, que é o salto em distância, junto com o Alan, né? Brincadeira. Nilson, seja bem-vindo. É um privilégio tê-lo conosco nessa noite maravilhosa. Mas olha, boa noite a você, quem nos acompanha, nos assiste, né?
prazer, uma alegria estar aqui junto com você, meu amigo Altair, pessoa que eu respeito e admiro, né, de longa data, e esses grandes amigos, artistas, cantores, né, dessas bandas maravilhosas, e que privilégio, hein, receber vocês aqui na nossa cidade, nesse empreendimento aí que é maravilhoso, também referência na região, e vamos cantar para esse povo, mostrar coisas boas e alegres para todo mundo. Bom demais, vamos seguir por aqui, gente, olha só, agora eu vou chamar ele o Rei da Cachaca, Vanderlei Rodrigo, venga, como ele diz, vem pra cá, Vanderlei Rodrigo. Ele, eu quero, gente, sabe que aqui um reality tem provas, né? Eu quero fazer uma corrida entre o Vanderlei Rodrigo e o seu Pause, tá? Gente, seja bem-vindo, alô Vanderlei, alô Vanderlei, que prazer, que alegria, seja muito bem-vindo. Satisfação enorme pra gente estar junto aqui nesse reality dessa revista maravilhosa. E olha, se Deus está colocando cada vez mais coisas boas na nossa vida, esses nossos encontros aqui nas lives que a gente está fazendo. Obrigado, Altair. Eu não lembro o nome de cada um aqui, mas é tudo gurizada de sucesso. Já está vindo mais aqui, né? Bom demais, com certeza. Olha só, seguimos um oferecimento também de Odontotop, segue na GPS. E agora eu vou chamar ele. Esse aí, eu acho que tem que ter um microfone especial, tá, gurizada? É? Ele que está olhando para um lado, para outro. Viu seu Pause? Vem para cá. No mínimo a Mari tá lá em casa. Mari, beijo, compartilha aí. Viu seu? Vem pra cá, seja muito bem-vindo, viu seu? Olha aí, gente, vai compartilhando. Boa noite, e agora? Que homem! Oh, mudou agora! Que prazer estar com você. É, com certeza, pra mim também é. Agora, tirando as brincadeiras, seja muito bem-vindo. Muito obrigado. Pra nós é um privilégio tê-lo conosco nesse time de artistas, nessa primeira edição da reality da revista Canta Azul. Hoje quando a gente chegou até o Alan, eu estava assistindo agora também, que o Alan comentou, que prazer, que alegria de poder estar um time que a gente muitas vezes não se vê por aí. Verdade. É, um cruzando para lá, outro para cá, mas poder ter esses momentos juntos é presente de Deus, como o Vanderlei falou. E certeza. Olha só, para a galera que está em casa, lembrando, gurizada, eu vou ficar mais aqui para conversar com vocês, serão 4 dias, né? 4 dias de muita diversão, muita alegria, e também todos os dias, gente, amanhã também, amanhã é quarta, né? Isso, amanhã é quarta, quinta e sexta, às 20 horas, teremos live com música para a galera. Música, e também vocês vão acompanhar o que os artistas fizeram durante os dias, e muita coisa boa, tá certo? Vamos começar com música, então, pode ser? A pergunta é, vão mostrar tudo? Tudo. Ah, oh, Jesus. Tudo. Tudo. Inclusive, quero mandar um beijão para todos aqui do Spa Águas de Iraí, né? Águas de Iraí, né? Rapaz, a Magali que fizeram um sorteio aqui e o Vilseu Pause tirou o primeiro papelzinho que tinha. Nada. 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 Segundo, o do Nilson tinha. Nada, em branco. Em branco. Do Vanderlei. Vazio. Ai, meu Deus. O do Alan. E o do Joel? Fomos contemplados. É verdade, pensa no homem que carregaram pedra essa tarde aí, tá bom, gente? Mas é o seguinte, agora eu vou pedir a gentileza de vocês dois, fiquem à vontade. Agora é o Joel que vai cantar, tá? E os outros dois meninos podem ficar à vontade junto com a gente aqui, tá? Oferecimento também aqui de Água Mineral Sarandi, Guaraná Sarandi. Pode ficar à vontade, viu, seu? É tudo ao vivo, tá, gurizada? Água Mineral Sarandi, Guaraná Sarandi, Pepo Carnes, né? Junto conosco TV Inovai. É Odontotop, uma rede de clínicas odontológicas espalhadas no Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná. Inclusive, Frederico Wetzfalen é aqui pertinho, né? Tem uma Odontotop aqui pertinho, gente. Abração, Rafael. Obrigado por esse carinho maravilhoso. Microsul Grifes, que veste o Altair Lanzarini. Sul Brasil Extintores, obrigado. E ainda segue na GPS, o seu GPS agrícola. Joel! Oi! Amigo Joel! Amigo Joel! Amigo Altair! Toca um bailão aí! Toca um bailão aí! Vamos cantar pra essa galera de casa, vamos então. Cantar! Pessoal que tá em casa curtindo a gente, quiser dançar, pode? Pode dançar! Pode dançar! Inclusive... Pega a patroa, pegue seu namorado, sua namorada, inclusive, marido. Se você tá aí com a patroa em casa e tem uma lareira ecológica, um exemplo é essa aqui, né? Pega show, aquele, né? Vinho gostoso que tá friozinho e acompanha o nosso bailão aqui. Vai lá, Joel, banda legal pra você. Mereço mais carinho o nome dela, vamos cantar. Música.
Eu mereço mais amor e mais carinho. Você chega, fica pouco em mim, deixa sozinho e vai embora, pega a estrada, faz de conta que eu não sou nada. Eu só sei que eu tenho medo de ficar nessa jogada. Eu só sei que eu tenho medo de ficar nessa jogada. Eu mereço mais carinho de você. Não é jogo, não é jogo, meu amor, é pra valer. Eu mereço mais carinho de você. Não é jogo, não é jogo, meu amor, é pra valer. Ô, bailão, o pessoal que tá em casa aí, vamos dançar. Tá recém começando. A palminha da mão aí. Eu mereço mais amor e mais carinho. Você chega, fica pouco em mim, deixa sozinho e vai embora, pega a estrada, faz de conta eu não sou nada. Eu só sei que eu tenho medo de ficar nessa jogada. Eu só sei que eu tenho medo de ficar nessa jogada. Eu mereço mais carinho de você. Não é jogo, não é jogo, meu amor, é pra valer. Eu mereço mais carinho de você. Não é jogo, não é jogo, meu amor, é pra valer. Eu mereço mais carinho de você. Não é jogo, não é jogo, meu amor, é pra valer. Eu mereço mais carinho de você. Não é jogo, não é jogo, meu amor, é pra valer. Altair. Thaís Joel, tu merece mais carinho? Eu mereço. E hoje, depois daquelas pedras que tu levou, rapaz, do céu, é segredo, depois vocês vão muita saber. Pedra, galera, nas costas hoje. Galera, compartilha aí o link do Facebook e amanhã nós estaremos ao vivo pela página Bandas do Sul, tá certo? Amanhã pela página Bandas do Sul, também talvez pela página Altair Lanzarini. Hoje, TV Inovare. Joel? Eu? Pode ficar à vontade de chamar o Vilseu agora pra ganhar, beleza? O Vilseu, é um prazer. Pode ser tu, claro. Vamos Vem lá. Pra cá aqui, Vilseu. Vem cá, Vilseu Pause. É um prazer chamar o Vilseu, hein? Estávamos falando hoje à tarde que, numa entrevista que o Vilseu me entrevistou hoje, daí eu disse para ele que é um prazer sempre ver ele e poder dar um abraço carinhoso nele, porque é uma amizade verdadeira, né, Vilseu? Conheço ele há anos, assim como ele me conhece também, né? E sempre que a gente se encontra é uma alegria, é um prazer, porque ele é uma pessoa fantástica. E de um super cantor, também um super radialista. Faço das tuas palavras as minhas. Você tá lasqueira. Valeu, Joel. Obrigado. Bom demais. Vilseu, será que a tua amada está assistindo a gente? A Mari está. Ela já me mandou mensagem, já disse assim, tu tá bonito hoje. Opa! Eu falei, só hoje, mulher? Só hoje, hoje um pouco mais. Então tá bom. Vilseu, seguimos também no oferecimento de Pipo Carnes, carnes com ótima qualidade e é referência. Daqui a pouquinho eu vou passar os contatos para vocês aqui também, tá certo? Mas agora a gente quer te ouvir. O que, que nós estamos preparados? Tem que começar com ela, né? Tem. Duas vidas em um só coração, não adianta, tem que ser ela sempre, né? Pode ser. Tá bem? Fique à vontade, compartilha aí, vai lá. Duas vidas em um só coração. Fez terra, céu e mar. Ele fez o amor, me fez pra te amar.
só o meu destino ao seu fez nascer nossa paixão. Duas vidas em um só coração. Vamos cantar junto? Sabe, pois sei porque estou aqui. Eu nasci pra amar você, você a mim. O cheiro doce dessa emoção alimenta o meu viver. Obrigado, Deus, que mais posso querer? Lindo como o céu é o nosso amor, o nosso amor, o amor. Grande como o mar, livre como o mar, é o nosso amor. Brilho na escuridão, é o nosso amor. Poesia na canção, é o nosso amor. É ternura, é paixão, alegria e sedução. Duas vidas em um só coração. Por isso, por isso, por isso. Forte como o sol, lindo como o céu, é o nosso amor, é esse amor, aquele amor. Grande como o mar, livre como o ar, é o nosso. Forte como o sol, lindo como o céu, é o nosso amor, nosso amor, o amor. Grande como o mar, livre como o ar, é o nosso amor. Altair Lanzarini. Que prazer. Eita, coisa linda. Seguinte, eu vou mudar o cronograma agora. Vem cá, o Vanderlei. Vem aqui. Gente, imagina esses dois numa corrida de 100 metros. Com barreira ainda, né? É só pra brincar com vocês. Hein? Eu tenho certeza que uns 5. 5 metros. Passo. Passa. Viu, seu? Bom demais. Obrigado. Fica à vontade lá. Tá, meu veito. E eu, quando era guri, eu corria bastante. Agora que eu passei dos 30 anos, estou com 30 e pouco, já agora corro menos. Não, e o detalhe é que tu ficou mais novo ainda hoje, né? Ah, verdade, verdade. Deu uma ajeitada na lataria, na lata velha aqui, mas fiquei... Eu quando eu saí lá de dentro, onde é que nós estávamos, no spa hoje, certo. O pessoal fazendo uma reforma em mim, me olhei no espelho, não é eu. Não me conhecia de tão bonito que eu estava. Parabéns a esse pessoal, fez um trabalho maravilhoso, faz um trabalho maravilhoso. Quem quiser conhecer deve vir aqui no AJ Termas, é isso, né? Isso, e aqui dentro do hotel tem esse serviço do Spa Águas de Iraí. Gente, um serviço maravilhoso, são produtos de qualidade, além de um atendimento com referência. E com certeza você que gosta de saúde, cuida da sua saúde e gosta do seu bem-estar, essa é uma dica. Além de vir apreciar o belíssimo AJ Termas, tem esses serviços inclusos dentro do hotel. É maravilhoso demais. Vamos cantar? Vamos nessa. O que, que vem aí? Pode, hein, ô Mini, agora que eu aprendi... Aqueles olhos claros. Aqueles olhos claros. Tu aumenta esse som aqui, ô Mini. Faz tremer o chão aqui. Tremer o chão. Vai lá, Vanderlei Rodrigo. Quando tu diz que ama somente a mim,
agradeço a Deus por ter alguém como tu. Porque nunca na vida havia amado assim. Porque tudo que necessito eu encontro em ti. Que tal? É, e o passinho, como é que é? Pera. Solta ela de novo, só o início aí, pode ser. Olhos claros me emociono, suspiro por teu amor. Oh! Ô, Mini! Bom demais. Show de bola. Daqui a pouco tem mais, então, né? Me diz uma coisa, Vanderlei, o que tu tá achando do primeiro dia, desde quando chegaste aqui? Gente, tá maravilhoso, olha. Além de ser um paraíso aqui, que é um paraíso, a Terra já é um paraíso e tem vários paraísos pequenos dentro da Terra. Aqui é um deles. É Iraí, AJ Termas. Pode vir aqui, venha conhecer que você vai ver que é maravilhoso, né? Bom demais. Eu aproveitar e deixar um abração ao Antônio, que é proprietário desse espaço maravilhoso também. É Carlos, né? Carlos, que é o gerente, que estava com a gente hoje aqui. Muito obrigado pela oportunidade de estar junto com a gente aí. Obrigado por... né, ceder esse espaço maravilhoso para fazermos esse reality show. Galera do Facebook pode compartilhar, lembrando que amanhã nós estaremos aí pela página Bandas do Sul também. Vou chamar ele, Nilson, ele que vai fazer a prova de salto em distância com o Alan do San Marino, tá? Imagina. Será? O Alan do San Marino, ele salta enquanto o Nilson só dá um passo. Né? Eita, Nilson, coisa boa. Que coisa boa, que maravilha, hein, poder participar, né, desse reality de vocalistas, né, várias bandas. Aqui na minha terra, aqui na nossa terra, né, em Iraí, no AJ, esse empreendimento aí fabuloso, tendo o Cantasul, Mauro, né, você, toda essa equipe maravilhosa trabalhando junto com a gente. Que bom. Bom demais. Quero aproveitar e deixar um abração. Zezinho Modas está assistindo a gente. Alô, Zezinho! Beijo para você. Obrigado pela companhia. Mas eu quero, antes de que tu cantar, eu quero que tu fale um pouquinho mais sobre Iraí. Eu cheguei e eu senti assim que é uma cidade muito receptiva, calorosa, tem pontos turísticos maravilhosos. Isso. Conta para nós aqui, você que é daqui. Iraí e a região, né? Nós temos aqui a melhor água mineral do Brasil, a segunda no mundo. Olha aí. Né? Essa nossa água mineral medicinal de Iraí. Né? Então, as pessoas que vêm aqui, e aí tudo que acontece, um pouquinho a gente provou hoje aqui, né? O barro medicinal aí, né? Perfeito. Tudo isso aqui
é oferecido para o turista, né, aqui em Iraí. Então, as pessoas que vêm para cá, vêm uma cidade com uma natureza maravilhosa, Iraí banhado pelo Rio Uruguai, Rio da Várzea, Rio do Mel, matas, né, uma natureza maravilhosa. E aos poucos a gente vai mostrando para vocês aqui. Com certeza. Tá? Quando alguém perguntar uma sugestão de lugar, você diz assim, você tem que ir aí, tá? Isso aí. É, viu só? Vira aqui. Nilson, eu estou sabendo que tu tem uma convidada especial, é isso? Isso então aí, eu vou me retirar do palco e deixar você fazer o convite dela. Vou convidar, você vai dar esse microfone para ela, né? Sim, vou por isso mesmo que eu estou saindo. A minha amiguinha, minha amiga Luana Costa, é cantora aqui de Iraí também, né? Chega aqui, Luana, chega aqui, Luana. Ela vai me ajudar a cantar as canções do Cosmo aí da história, né? Porque passou por aqui alguns artistas, né? O Fábio, o Maninho, o Alex, e no tom de voz agudo. E para representá-los, hoje eu trouxe a Luana. Boa noite, Luana. Boa noite, gente. Tudo bem? Aos ouvintes e ao pessoal que está assistindo a live, é um prazer enorme estar participando hoje aqui com o pessoal da banda Cosmo Express e todos os cantores que estão aqui, representantes das músicas do Sul, né? Prazer enorme mesmo estar aqui com você, gente. Que bom. Vamos que lá, bom. Então. Vamos cantar? Vamos lá. O Sol no Regresso, essa canção, né, que faz parte do 8º CD do Cosmo Express e... tem uma voz feminina nessa canção. Você vai cantar ela hoje representando a Bia. Vamos lá então, Mini. Há dias eu perdi na mesa de um bar, eu perdi minha alma e também meu coração. Não que seja a bebida a melhor solução, mas ajuda a esquecer quando não se vê saída. Esquecer, vou achar a saída. Sonhos e amor se vão, só no coração a saudade que fica. Como as gotas de chuva, as nuvens se vão e o sol não regressa. Há dias eu perdi na mesa de um bar. Eu perdi minha alma e também meu coração. Não que seja a bebida a melhor solução, mas ajuda a esquecer quando não se vê saída. Eu preciso contar que de bar em bar vou levando a vida. Entre um gole e outro vou te esquecer, vou achar a saída. Sonhos de amor se vão, a saudade que fica. Com as gotas de chuva, as nuvens se vão e o sol não regressa. Eu preciso contar que de bar em bar vou levando a vida. Esquecer, vou achar a saída. Sonhos de amor se vão, só o coração, a saudade que fica. Com as gotas de chuva, as nuvens se vão e o sol não regressa. Com as gotas de chuva, as nuvens se vão e o sol não regressa. Com as gotas de chuva, as nuvens se vão e o sol não regressa. Obrigado. Obrigada, gente.
Luana, mas canta demais. Essa menina, parabéns. É de Iraí. E com o maior carinho e respeito, linda, maravilhosa. Pode ficar à vontade, aí que depois você vai cantar com a gente. Nilson. Opa. Oi. Ah, tá certo. Agora tu vai ficar... Isso, fica lá? É. Ô, Joel, é isso. Não? Senta lá, fica lá. Senta ali, ali. Tudo ao vivaço. Gente, quero mandar um abração também pro Rodrigo e o Juniel, né? Isso aí, né, Mauro? Pessoal também aqui do AJ Termas, né? Um abraço especial. Muito obrigado por esse apoio, o Rodrigo, que tá nos auxiliando aqui. O Juniel, que cuida aí das mídias sociais. O Arno Roto está aí com a gente também. Ele que é moderador aí do canal do YouTube do Altair Lanzarini. Galera, no Facebook, compartilha aí sem moderação, tá certo? Oferecimento também de Segna GPS, o seu GPS agrícola. Você pensou em economia, tecnologia e novidade? Olha, temos aí essa dica. Segna GPS, tá certo? Tiagão, obrigado por esse carinho maravilhoso. Estamos juntos. Conosco, Água Mineral Sarandi. Pipo Carnes de Barra Funda. Alô, Pipo, um abraço especial. Obrigado por estar conosco. Mas a gente quer cantar mais, né? Alan, vem pra cá. De nome... Nossa senhora, pensando junto, rapaz, me empresta. De nome, Alan. Sobrenome... Aê! Aê. E aí, Alan, tudo bem? Show, cara. Muito feliz de estar aqui. Mas, rapaz, nós estamos felizes demais. Tu viu qual foi a música de abertura, o tema ali? Pois é, eu tava ouvindo, rapaz. Dois apaixonados. Dois apaixonados. Mas me conta, eu sei que foi sábado, né, pela manhã. Não, domingo, pela manhã. Vocês fizeram uma live que foi maravilhosa. Muita gente assistindo. E teve o lançamento na live do videoclipe da música nova O Pesadelo, né? Isso aí. Foi no domingo, a nossa quarta live, né? Quarta live. É. Desse início, desde o início dessa pandemia, né? E a gente, no domingo, fez o lançamento do clipe da nova música, que se chama Pesadelo. Inclusive, hoje é o lançamento oficial da música nas rádios. Com certeza o pessoal já deve ter conferido aí. E a gente convida aí os amigos, galera que está sempre nas redes sociais, acesse as redes sociais do San Marino e você vai poder ver o clipe na íntegra da música Pesadelo, né? E pede na sua rádio preferida lá, chama lá o radialista preferido. Meu amigo radialista, né? Você deve estar cansado. Mas agora é o seguinte, vamos cantar Os Dois Apaixonados? Posso pedir essa? Pode sim. Ser? Então canta aí, vai lá. San Marino pra vocês! E o pessoal que tá em casa pode aumentar aí, né? É agarradinho. Alô, Mini! Aumenta mais, Mini! Solta o som aí, Mini! Quero te abraçar apertado, te quero. Te apertando o meu corpo, te quero. Te falar desse amor e beijar você pela vida inteira, quero. Esse fogo me queima, te quero. Cada hora que passa, te espero. De repente o que importa é que somos dois. Dois apaixonados somos dois. Dois apaixonados nesse amor doce, lindo e claro. E nós dois vamos pouco a pouco descobrir todo o amor do mundo. Somos dois. Dois apaixonados, eu, você. É maravilhoso encontrar a felicidade que nós dois acharmos um ao outro. Isso aqui vai para todos os apaixonados que estão em casa. Galera que tá curtindo. Aquele abraço. Quero te abraçar apertado, te quero. Te apertando o meu corpo, te quero. Te falar desse amor e beijar você pela vida inteira, quero. Esse fogo me queima, te quero. Cada hora que passa, te espero. De repente o que importa é que somos dois. Dois apaixonados somos dois. Dois apaixonados nesse amor doce, lindo e claro. E nós dois vamos pouco a pouco descobrindo todo o amor do mundo. Somos dois, dois apaixonados, eu, você. É maravilhoso encontrar a felicidade que nós dois acharmos um ao outro.
demais. Show de bola. Rapaz, foi bom. Olha, vamos fazer o seguinte, vamos chamar a galera de casa, hein, Yuris? Vamos mostrar como é que foi o nosso... É o almoço, né? Pode ser? Que, peraí. Rapaz, eu vi que tu capricha, hein? Tá? Por isso tá fortinho assim, viu? Né? Viu? Brincadeira da gente, hein? Mas não cabe na tela, ó. É. Né? Essa aí, não brinca nem ele, nem o Joel, né? Não, mas hoje até eu achei vocês três mais light, assim, né? É. Pessoal aqui não, é mais tranquilo. Vamos falar a verdade, né? Brincadeira, gente. Confere aí como é que foi o nosso almoço hoje aí. Vai lá. Aqui é algumas doses de. São caipiras, é isso, né, Nilson? Me ensina, me fala. Eu sei que é bom, tô tomando uma de morango. Bah, eu não sou entendedor desse assunto aí, mas são vários sabores aí, né? Vários sabores, como todo o pessoal pode ver aí. Olha aí, bom demais. Vocês tinham que ver a reação do Vilseu a hora que ele tomou tava com abacaxi, né? Mas é o seguinte, olha só. A gente tá chegando nesse momento aqui. A gente tá chegando mais um bonitão aqui. Joel antes e eu depois, tá bem? Tudo bem. Tudo certo, Joel? Pra nós é um privilégio estar junto com você e obrigado por ter aceitado o nosso convite de participar do reality da revista Canta Azul. Pô, Altair, o prazer é meu e em nome da banda legal, né? Obrigado de coração por a revista Canta Azul ter convidado a gente, o Mauro, você, né? E parabéns por essa iniciativa, vai ser muito bacana passar uma semana aqui, né? Bom demais, e pra começar, tu gosta também? Prova um ao vivo agora aqui. Prova já direto aqui. Eu quero que tu prove de abacaxi, tá? Viu? Ele não fala porque já viu que é forte mesmo, né? Ele não... Vai lá, Joel. Tu, mas deveria, mas só um pouquinho, assim. O que tu acha? Bom, bom. Docinho. Gostei? Bom, bom. Essa. Não, é. Pode ser. É emoção de estar com os amigos. Pô. Olha só, o Nilson, por exemplo, tá de regime, né, Nilson? Não, tô de regime, minha mulher, né, minha esposa pediu para mim maneirar. Maneirar? Né? Eu tô maneirando aí. Olha só que comidinha fitness aí, ó. Pelo jeito ele tá de regime, assim como viu o seu, dá uma olhadinha lá. Sim, a Mari disse assim, já que vai, aproveita. Pronto, eu tô aproveitando. Nossa, olha só essas crianças aí, coitadinhas. Joel, é aqui, ó, gente, a salada tá por cima, embaixo tem muita coisa aqui, ó. Tem nada. É. Pessoal que está assistindo a gente agora, não leve muito a sério. Pode convidar a gente para ir comer na sua casa. É só hoje aqui que a gente come bastante. Né? Eu não estou conseguindo falar, gente. Não estou conseguindo falar. Agora está ruim aqui. É um misturando banana com costela gorda. E aí, Alan? Nossa fama tá forte, né? Eu só, né? Ei, Joel, o que você achou? Oh. É? Vai lá, Joel, vai lá. O que você achou? Você tava falando de fazer umas Olimpíadas, né? É, isso aí, Olimpíadas. Como é que é o... É, tem o Vilseu e o Vanderlei vão fazer o quê? Corrida 100 metros com obstáculo. Corrida 100 metros com obstáculo. Nós dois vamos fazer a corrida do garfo? É, do garfo, eu sei. A colher com ovo. Não. Tá melhor, né? Isso não fui não, eu. Agora foi, bah, né? Não. Aí, viu, seu? Eu vou retirar eles... as palavras que eu falei de ti. Eles não perdoam, gente. Eles não perdoam. Essa aquela aí. Quando a gente era pequeno, lá no colégio, botava a colher na boca, assim, botava o ovo. Na... Tá. É, aquela. Tudo. Aí passava o ovo pro outro. Nunca deu passar o ovo, Walter? Eu fora dessa. Não, na colher? Essa brincadeira é legal. Né, viu, seu? Que barbaridade. Vai lá, tem algum abraço especial, Joel? Altair, mandar um abraço especial para os meus patrocinadores também, que sempre apoiam a gente agora nessa fase que a gente está passando, né? O pessoal perfeito. Sempre está ajudando a gente. Eu quero mandar um abraço especial, então, ao Que Temperos, Bongarten Alimentos, meu amigo Ayrton, a Day William e a Lauren, que estão assistindo a gente lá em Três Passos.
Também o Thiago, a Vera, o Gilberto do Martinho Alimentos, lá de São Martinho, que também sempre apoiam a gente. A Play Tecnologia, o meu amigo Maico, que me quebrou um galho hoje de manhã, rapaz, antes de vir. Trouxe os playbacks, que meu computador deu pane. O Zezinho Modas, que veste a gente, vestiu a gente no DVD da Banda Legal. Alô, Zezinho, aquele abraço, obrigado por tudo. Conheci ele lá no DVD da Banda Legal. Conheceu lá, foi legal lá também. Foi massa. Também o Fábio Acker e seu pai Celso, que estão lá na Bahia hoje. Alô, Fábio. Alô, Fábio, assistindo a gente. Lucas Portela, lá de Pato Branco, aquele abraço também, meu irmãozinho. E o Lucas, do Território, lá de Três Passos também, ele que fez meu cabelo hoje antes de vir. Então, alô, Lucas, profissional aí, aquele abraço, tudo de bom para vocês. Sabe quem é que está assistindo a gente aqui? Gilmar Brasil pediu para baixar mais o chapéu, que eu vou ficar aí. O Carlos Magrão Filho. Pior que está parecido com o Magrão mesmo. Gilmar Brasil, um abraço para você. Está parecido com o Carlos Magrão. Com o Oswaldir, então. Então, né? Fechou a dupla. Podemos gravar. Vai lá. Tem mais recado? Vai lá. Tem mais recadinho. Também. Sabe quem está assistindo a gente também? O patrão Rama. Alô, Rama! O patrão Rama, Evete, toda a sua família. McAllister também, que agora está na Expressão Sul, isso né? Isso aí. Expressão Sul está de cara nova, Irani Pires isso e o McAllister. Aquele abraço à galera de Xanxerê, também meus colegas da Banda Legal, que estão assistindo a gente também, aquele abraço. O Oclair do Grupo Carisma está assistindo e lembrando que domingo tem live com o Grupo Carisma a partir das 11 da manhã. Eu vou estar por lá, tem muita surpresa para vocês. O Júnior Marques, a galera aí com a gente, os amigos da banda ESA lá em Três Passos. Opa, vamos estar lá agora, fim do mês também, numa 29, live. Nós vamos estar lá, né? Vamos estar lá. Estaremos lá, O Maninho do Portal da Serra também está assistindo a gente. Maninho, aquele abraço. Parceiro, velho. Rogério Arnold está junto com a gente também. Rapaz, sou fãzaço de todo mundo que está aqui, quem está assistindo também. Aí lá vem a minha história, eu era pequenininho, eu assistia eles, né? O Valmor Silveira, um abraço especial para você. Quem mais aqui? Ademar, essa turma toda, obrigado por esse carinho maravilhoso. Posso mandar mais abraços, então? E eu tenho só mais um. Eu também. O Maninho, que há pouco tempo deixou o Cosmo Express. Maninho, abraço especial. Maninho Antunes está assistindo a gente também. Ô, Maninho, quero mandar um abraço especial aos meus familiares que estão em casa também assistindo a gente. Sempre apoiando, né? Agora que a gente está só em casa. Então, eles estão apoiando mais ainda. Minha esposa Regina Letraspa está assistindo a gente também. Meus filhos estão assistindo lá em São Martinho, a Paola, o Cauã, a Tawana está assistindo a gente, toda a família lá assistindo, a minha mãe Salete lá em Boa Vista, Buricá. Boa Vista, passei ontem lá em Boa Vista, passou Buricá. Passou lá? É, passei lá, isso aí. Todo mundo assistindo a gente, mas vamos cantar agora. Um abração também à galera dos Atuais, ontem a gente fez uma live maravilhosa lá, né? Foi top, incrível, top. Né? Foi incrível. Oferecimento, segue na GPS, o seu GPS agrícola também, Odonto Top, Sul Brasil, extintores, e a gente vai cantar agora. O que, que tem aí? Eu vou cantar e vou te convidar para dançar comigo. Bora. Porque eu sei que tu gosta dessa e sabe dançar também. Vou beber a mim e também a dela e de vamos todo mundo agora. Vamos beber tudo agora. Bora lá então. Vamos lá, com a dancinha, hein? E a dancinha? Mas toda hora. Vai lá. Aô, Marcelo. Bota o cachaqueiro. Quero ver a voltinha agora. Vamos cantar. Vou beber a minha e também a dela nessa noite fria sem ela. Vou beber a minha e também a dela. Garçom, não me tire do bar se eu gritar o nome dela. Hoje lembro com saudade quanta felicidade aqui nesse bar. Ela linda e querida, na bebida fui me apaixonar. Hoje é que novamente me trouxe um presente pra me agradar. Olha, meu Deus, que castigo, mas é com meu melhor amigo que ela quer ficar. Vou beber a minha e também a dela nessa noite fria sem ela. Vou beber a minha e também dela. Garçom, não me tire do bar se eu gritar o nome dela. Vai no passinho. Meu passinho, vai. Segura assim, vai. Voltinha, vai. Ah, tá mais moderno já. Vou beber a minha e também.
nessa noite fria. Sem ela vou beber a minha e também a dela. Garçom, não me tire do ar se eu gritar o nome dela. Hoje eu lembro com saudade quanta felicidade aqui nesse bar. Ela linda e querida, e eu na cachaça fui me apaixonar. Hoje aqui novamente me trouxe um presente pra me agradar. Olha meu Deus que castigo, mas é com meu melhor amigo que ela quer ficar. Vou beber a minha e também a dela nessa noite fria. Sem ela vou beber a minha e também a dela. Garçom, não me tire do bar se eu gritar o nome dela. Vou beber a minha e também a dela nessa noite fria. Sem ela vou beber a minha e também a dela. Garçom, não me tire do bar se eu gritar o nome dela. Aí, Lazarinho. Eita, lasqueira. E a bota, rapaz? Vai lá. A bota aí, ó. Valeu. É, valeu. Não, eu quero saber, eu perguntei. Não, tem mais uma preparada ali? Tem? Tem mais uma ali? Das minhas? É. Puxa mais uma agora aqui, vamos fazer diferente. É tudo assim ao vivo, depois tem mais uma surpresa pra vocês. O que que tem ali lá? Vai lá. O que que tem lá, DJ? Aqui é tudo com o DJ. Mini. Né? Vai lá, Mini. A dama do vestido longo? Bora lá, tá? Pode ser. E aí depois já puxa uma do Vilseu, já vamos, é tudo ao vivo, tá? Depois já é nesse estilo, a dama do vestido é meio que uma cachaca, né? É, cachaca. Quer uma bandinha? Tá, quero uma bandinha agora e depois vem o Vilseu. Já combina, eu vou pode lá. Pode ser um amigo da rádio? Amigo da rádio agora, então. Acha um amigo da rádio na outra tá. Pastinha lá, DJ. Vou tomar uma água aqui. Enquanto toma água, fala. Vilseu, Vilseu, que tá mandando um recado pra quem aí, Vilseu? Eu tô vendo, tem comprovante aí, ó. Aí, ó, não tem o sinalzinho de dinheiro, aquele... Trim, né? Ah, tu tinha que ver? Ué, tu tinha que me mostrar? Ah, olha, eu quero mandar um abraço ao pessoal lá dos Estados Unidos, ó. Aqui, ó. Meu Deus. Olha aqui, o Clésio, o Antônio e a Maria David. O Antônio é o português, pois. Alô, Antônio, proprietário da Rede Rádios, ele, o Clésio e a Maria David estão, olha aí, estão assistindo aqui, estamos assistindo. Bom demais. Eu vi que hoje era você que estava falando em castelhano, aquela coisa toda, era isso, espanhol, era você, né? Era você, eu quero que tu mande um abraço para alguém, essa turma toda aí, assim. Sim, pero não me recuerdo de casi nadie, pero quiero mandar un saludo ahora a todos los argentinos que están en este momento en la live de Canta Azul, pero a mañana hay más, ¿no? A mañana también hay unos... Sí, también. Sí. Exatamente. Tem que só confirmar. É só confirmar. Só assim. Amigo da rádio, toca aí. Vamos lá, mais uma da banda legal assim pra vocês. Aumenta o som, Viva! Essa eu vou oferecer pros amigos da rádio. Meu amigo Altair e o seu Paulo. Rede Rádio. Amigo da rádio, amigo da rádio. Da banda legal que o povo gosta de ouvir. Mereço mais carinho, eu tô caindo fora. Aquela que fala de emoção. Os amigos do peito vão chegar agora pra cantar no nosso bailão. E pode ser o pintor, pode ser o cunhado, o genro bom e a mulher adorar. Em Santa Catarina tem mulheres que locutor amigo, ofereça pra ela. Mas se ela viajar é no barco do amor, no fim de semana vai ser amada minha. Porto Alegre é longe, ela vai voltar. Dancei no último baile, com ela eu também já. Galera em casa vai se embora. Assim, ó. Amigo Altair, amigo Altair, toca um bailão aí. Uma canção da banda legal que o povo gosta de ouvir. Mereço mais carinho, eu tô caindo fora. Aquela que fala de emoção. Os amigos, o
peito vão chegar agora pra cantar no nosso, é nosso bailão, é. Segura assim! Revista Canta Sul, edição 1! Alô, meu amigão Mauro! É nóis! Mauro Zandaná! Pra dançar no bailão, toque o tatuador. Se ela está sofrendo, toque o porre de amor. Do luxo pro lixo, ande seu papel. Vamos de cometa, dá uma volta no céu. Lucianinho! Alô, segurança! Vai dar briga! Saiu do quarto 12, foi pro bar da esquina. Alô, galera, no colinho do pai. Pega as coisas e vaza, porque o Alan fala te trai, rapaz. Amigo Altaí, amigo Altaí, toca um bailão aí. Toca uma canção da banda legal que o povo gosta de ouvir. Amigo da rádio, amigo da rádio, toca um bailão aí. Toca uma canção da banda legal que o povo gosta de ouvir. Assim é bailão, moça. Opa, já vamos de música, o horário comercial do San Marino agora, meu amigo Mini. Mais uma pra você dançar e curtir, vai lá. Oferecimento Odonto Top, Segna GPS, horário comercial. Horário comercial. Direto do AJ Termas em Iraí. Opa, chama, agora vai! Não adianta me ligar agora, ela tá aqui do lado, não posso atender. Você sabe do meu compromisso, mas também não vejo a hora da gente se ver. Esse horário é complicado, o nosso combinado é das 8 às 6. Mas tá tudo certo, amanhã te pego, às 15 pras 3. O quarto reservado é o mesmo da última vez. Vai ter banho de espuma, vai ter cama circular, espelho no teto, tudo pra gente se amar. Vai ter banho de espuma, vai ter cama circular, espelho no teto, tudo pra gente se amar. A gente faz amor em horário comercial. Vai lá, Altair. Essa é boa demais. Esse horário é complicado, o nosso combinado é das 8 às 6. Mas tá tudo certo, amanhã te pego, às 15 pras 3. O quarto reservado é o mesmo da última vez. Vai ter banho de espuma, vai ter cama circular, espelho no teto, tudo pra gente se amar. Vai ter banho de espuma, vai ter cama circular, espelho no teto, tudo pra gente se amar. Vai ter banho de espuma, vai ter cama circular, espelho no teto, tudo pra gente se amar. Vai ter banho de espuma, vai ter cama circular, espelho no teto, tudo pra gente se amar. Nosso lance é fora do normal. A gente faz amor em horário comercial. A gente faz amor em horário comercial. Aô! Bom
demais. Só no climão do bailão, Altair. Rapaz. Show de bola. Quero mandar um abração especial a toda a galera lá da banda San Marino. Agradecer essa turma, né, por estarmos sempre juntos, meus irmãos de estrada. Quanto tempo faz que tu estás no San Marino? 17 anos 17 já. 17 anos, que 17 bacana. Anos. Parabéns, hein? Bom, tem uma longa história já para contar aí, né? Quase a metade da história junto com a banda, né? A banda já tem 36 anos de história e graças a Deus eu pude viver aí mais da metade aí junto com essa turma. Maravilhoso. Só 17 anos de San Marino, ele completou 22 com 5 anos, começou a olhar, né, a carinha dele, né? Com 5. Eu não fiz aquele... Como é que é o nome daquilo lá que vocês hoje fizeram vocês hoje? Vocês fizeram aquele peeling, né? Peeling. Olha o rostinho do Vilseu. Aqui, do, ó. Cadê meu rascunho? E do Vanderlei, como é que... Olha os meninos, rapaz. Os meninos, né? O Vanderlei também. O Vanderlei saiu de lá com... Pessoal, aqui é da turma dos 25, 30, né? 25, 30? 25, 30 anos. Mais ou menos, isso aí. Pessoal mais novo, inclusive, hoje começou puxando os papelzinhos. Né? Dinossauro. Valeu, Alan. Bom demais. Pode ficar à vontade, gente. Tem vídeo do quê? Ah, então tá bom. A galera que vai conhecer um pouquinho agora aqui, dá um pouco mais do AJ Termas. Segue o vídeo e depois a gente já volta com o Nilson, tá bom? Quero deixar alguns abraços aqui, um abraço ao nosso querido deputado Jerônimo Gergen, que está apoiando muitas lives aí, apoiando nossas bandas do Sul. Ele que é uma das poucas autoridades, eu vou dizer assim, que abraçou a nossa causa, que está lutando junto com a gente aí nesse momento que é mais complexo. Obrigado, Jerônimo Gergen, um abraço especial de coração aqui da toda a família Revista Canta Sul, tá bom? O Mauro, os amigos do musical Encanto de Feliz estão assistindo a gente, o Japão do Veneza, Rafael Pradier, grande radialista também, aí de Horizontina, né? Abraço especial para você, obrigado por esse carinho maravilhoso. Galera que está pelo Facebook, compartilhe. Amanhã estaremos ao vivo pela página Bandas do Sul, a partir das 20 horas, contando tudo o que aconteceu, um pouco ainda de hoje, né? Porque tem os meninos lá no spa, aquela coisa toda, uns sofrendo, né? Aquela coisa, uns brigando lá, assim, tal, sentindo dor, né? É verdade. Uns levaram umas pedradas nas costas, né? É, mais ou menos assim, né? Um abraço especial às meninas aí, o nome dela, do spa? A Magali, toda a turma lá, um abraço especial. O seu Marcos também, né, que fez o nosso tratamento, a esposa dele também, muito obrigado pela receptividade, tá? Do spa, aqui, Águas de Iraí, né? Spa Águas de Iraí. Ô, Nilson, vem pra cá. Vem pra cá. Vamos lá? Rapaz, eu fico pertinho dele, mesmo com chapéu, não fico mais alto com ele, pois né? É, mesmo de rapaz. Bota, de chapéu... Eu também estou com o coturno aí meio alto, aí é o problema. O coturno está alto, não sou eu. Então tá. Não, fica tranquilo. Tá bom. Cara. Vamos cantar mais uma, então? Vamos cantar e eu vou convidar a Luana também, vai me ajudar a cantar. Pérola, pode ser? Essa música essa canção é linda, verdade. Maravilhosa. Ah, pera aí, só um pouquinho antes de vocês cantarem. Hablas. Porque eu vou passar para pegar meu celular, para mim compartilhar o vídeo igual a galera de casa está fazendo aí. Verdade. E antes, Altair, quero mandar um abraço para o pessoal de São Carlos, do Anderson, nosso grande amigo, de Cunha Taí, o Oda, de Balneário Camboriú, a Marlene, o Ivair, estão assistindo a gente, mandando recado. Não dá para mandar para todo mundo, mas o Duda que acho que a gente vai visitar ele, né, um dia desse, aí lá conhecer a empresa, o shopping dele lá. Bom, tanta gente, um abraço, obrigado por estar ligadinho com a gente na live do Canta Sul. Bora lá, Pérola, então? Vamos lá, Luana? Sim, bora, vamos lá. Conta com a gente assim, vem.
tem medo de se entregar e divide o coração. Teu lance tá eficaz. Será que é medo de amar ou complicar a situação? Tem medo de cair sim, de cabeça no amor. Miseráveis esses amores estáveis que você causaram tanto horror. Aí no sol, tem medo de amar demais. E de novo sofrer. Você quem sabe o que faz, mas na minha opinião, o amor é pra se viver. E não importa o tempo que vai durar. Viva o amor, fio a fio. Eu te aconselho a amar, pra não olhar sobre o mar e ficar a ver navios. Porque o amor é uma pérola, e pérolas só andam sobre o mar. Se tá afim de um amor verdadeiro, vai ter que mergulhar pra buscar. Porque o amor é uma pérola, e pérolas não dão sobre o mar. Se tá afim de um amor verdadeiro, vai ter que mergulhar pra buscar. De cair sim, de cabeça no amor. Miseráveis esses amores estáveis que você causaram tanto horror. Tem medo de amar demais, e de novo sofrer. Você quem sabe o que faz, mas na minha opinião, o amor é pra se viver. E não importa o tempo que vai durar. Viva o amor, fio a fio. Eu te aconselho a amar, pra não olhar sobre o mar e ficar a ver navios. Porque o amor é uma pérola, e pérolas não dão sobre o mar. Se tá afim de um amor verdadeiro, vai ter que mergulhar pra buscar. Porque o amor é uma pérola, e pérolas não dão sobre o mar. Se tá afim de um amor verdadeiro, vai ter que mergulhar pra buscar. Se tá afim de um amor verdadeiro, vai ter que mergulhar pra buscar. Tem medo de se entregar. Obrigado, gente. Obrigada, gente. Aproveite, vem cá, passe as suas redes sociais pra galera te seguir. Olha só, gente, eu tenho meu Instagram, que é Luana_Vânia. E eu tenho também meu canal no YouTube, que é Luana e Lucas Costa. Que eu tenho meu irmão gêmeo, que a gente faz duplas. A gente canta em barzinhos, casamentos, formaturas, enfim. E a gente quer estragar essa dupla. Queremos contratar ela, mas não tem jeito, rapaz. Não tem jeito. Já pensou uma menina dessa no bailão, hein, gente? Já pensou? Com licença, eu ia falar isso, era a segunda coisa que eu falei. Imagina um toque feminino no Cosmo Express. Esse toque, olha, demais. A gente já tinha alguns anos atrás a nossa irmã Marli, né? Então a gente já gravou músicas, inclusive com voz feminina, mas o passe tá muito caro, viu, Altair? Tá caro. Olha só, Gervásio, eu tô esperando o convite aqui. Gervásio, meu mano aí, né? O empresário da banda aí. Então tá, obrigada, gente. Alô, Gervásio, então, né? Entendeu, né? Já tá dado o recadinho. Fica à vontade, tá bom, Nilson? Quero mandar um abração ao pessoal do canal Culinária em Casa, Luiz Giovanni. Aqui é uma turma de peso, ó. Eu vou ter que pegar uma cadeira pra mim aí, rapaz. Tá. A turma de peso em que sentido? Eu vou dar a resposta pra ele. Assim como ele nos chamou de gordo, eu vou olhar... Não, mas eu acho que... Não, mas eu quero olhar pra ele e dizer assim... Que homem! Ui! Três metros de homem. A Lu e o Giovanni, ouve o seu, já vem pra cá. Eu? É, isso. Eles têm um canal no YouTube ou Facebook, ô Mauro? Mais de 5 milhões de inscritos lá no YouTube, também compartilhando em nosso link. O Thiago e o Célio Rossi de Bento Gonçalves. E olha só, a gente tem uma promoção especial pra você que está assistindo essa live, tá, hoje. E você que quiser passar um final de semana aqui no AJ Termas, terá 20% de desconto. Em um final de semana, e mais uma hidromassagem com cromoterapia. Então,
aproveite, hoje é terça-feira. Hoje é terça. Hoje é terça, viu só, né? Hoje é terça-feira. Então, se você quiser aproveitar o próximo final de semana, vir passar aqui no AJ Termas, você dizendo que ouviu e viu aqui no reality da revista Canta Sul, tem 20% de desconto. Mandar um abração, então, mais uma vez, a Carmen e o Marcos do Spa Águas de Iraí, que é onde nós estávamos hoje nos cuidando, né? E também um abraço muito especial a essa dupla maravilhosa que eu tenho um carinho e respeito, que é o Wilson e Soraya, nos assistindo, hein? Olha, que prazer. Que prazer. Deixa eu voltar. Tu falaste de uma música, tu estava comentando uma música deles ali antes, né? Tu lembrou? É... Mais uma noite sem você, eu não vou conseguir dormir. Eu tenho que estar por baixo. A nossa cama tá vazia, ela reclama a noite e a falta de você aqui. É isso aí. Ouviu, senhor? Também gravaram Cor de Caramelo, é. Total Eclipse do Amor, né? Grandes sucessos. E agora tem um sucesso que roda bastante nas rádios aí, a participação do Brilhação, né? É... Agora fugiu, é alguma coisa com amor. Tava na porta, viu, sabe como dá aquele branco assim? É, se não for por amor, participação do Brilhação. Se não for por amor. É, a galera pode pedir nas rádios aí. Eu tô tentando puxar aqui, mas não puxou. Enquanto isso, vamos cantar, então? Eu quero só mandar um abraço, claro, também. Claro. A Luizinho Rocha, meu empresário, tá lá curtindo a gente. Mandou um abraço pro Vanderlei também. Tá, Luizinho Rocha. E a minha esposa, que mandou a foto aqui para mim. Olha como é que a Mari está fazendo para assistir a live. Ela tá lá no hospital. Está lá no hospital com o seu irmão, que infelizmente teve aí esse AVC. Mas, ó, está ali, ó, com o fone, colocou o fone e está lá curtindo a gente, ó. Já mandou um abraço. Era para a Mari Paus estar aqui junto. O pessoal até escreveu aqui, cadê a Mari? Mas houve, infelizmente, esse problema de saúde na família. E ela está lá no Paraná e a gente está aqui. Mas o coração dela está aqui, o meu está lá e assim tá tudo certo. Por falar em time de peso, hoje nós estamos com um time realmente de peso, né? Uma experiência, uma bagagem aqui, né? Na história da música, né? Na história do bailão. Isso é muito lindo. E sabe quem é que está assistindo a gente? Opa! Flávio Dalcin. Esse é o pai. Eita! Carinho especial, Flávio Dalcin. Flávio, um beijo no coração aí. Obrigado por estar acompanhando a gente aí, tá bom? Vamos cantar? Não? Vamos. Tem mais abraço? Não. Tá certo. Ah, o pessoal, já mandamos antes, mas quero mandar de novo. Aos proprietários da Rede Rádio, do qual faço parte, né? O pessoal também pode acompanhar a gente todos os dias, de segunda a sexta-feira, da 1 às 4 da tarde, através da Rede Internacional Brasil-Portugal. Tem a Rádio Lisboa de Nova York, a Rádio Açores de Rhode Island, tem a Rádio BIC de Massachusetts e a Rádio Internacional aqui do Brasil, que é a que eu vi o seu e a Mari todos os dias. Hoje nós estávamos ao vivo lá por elas, né? O seu, é isso, né? Yeah. Nós estávamos ao vivo. Deixa isso, eu ver uma coisa estávamos aqui. Ao vivo naquele momento. E amanhã de manhã também no Bom Dia, Bom Dia, com o Clévio Silvestre e o português, o Antônio Davide. É, nós vamos falar com eles que lá tal, também. Então, aí tá que eu marcado. Me refiro. Tá. O que temos preparado agora? Cara, eu queria cantar, já que fizemos o estilo banda, você sabe que o mais é romântico, né? Bah, então sou apaixonado pra caramba. Eu regravei e fiz uma roupagem nova para a música Volte Amor. Perfeito. É aquela do Antônio Marcos, na verdade, e Santo Califórnia. Então, gostaria de cantar ela. Fica à vontade. Pode ser? Vamos lá, então. Volte Amor, Volveré, para a gente matar a saudade. E um aceno, um horizonte azul, nos olhos uma lágrima. Volte, amor. É tão difícil viver sem ter você. Só peço que me escreva. Estou a esperar. Um ano é como um século. Volte, amor. Quem sabe me esquecerá. O tempo passará. Vem,
foi aquele dia com você. Aí a Mari faz essa parte, ela não tava fazendo mesmo. Do dia que deixei você, recomeçou para mim a solidão. A carta que você escreveu e a rosa que você me deu eu ainda guardo, mas deve ter murchado entre as páginas de um livro que eu não consigo mais ler. Volte, amor. Amor, amor, amor. Um ano é como um século. Volte, amor. Volte, amor. Essa é pros apaixonados. Essa é a roupagem nova que a gente fez para essa canção. Que não entende, o mundo segue em frente, o tempo não esperará. Volte, amor, o tempo não esperará, o tempo passará. Vem, vem que a alegria. Foi aquele dia com você. Volte, amor. Volte, amor. Vem, vem que a alegria. Será que não entende? O mundo segue em frente. Aí que eu me refiro. Eita, é paixão pra mais de metro, hein? Coisa boa. Obrigado, viu, seu. Daqui a pouco eu vou te chamar novamente. Agora, já vou chamar o Vanderlei Rodrigo. Enquanto isso, quero falar dos nossos patrocinadores, né? Segue na GPS, seu GPS agrícola, diretamente de Chapecó para todo o Brasil. Você que pensa em economia, tecnologia, eles possuem esse equipamento que pode facilitar a sua vida. Atenção, você que trabalha aí na agricultura, é uma super dica do Altair Lanzarini, Segna GPS, o seu GPS agrícola. Você pode acompanhar também no Instagram, nas redes sociais. Segna GPS. Alô, Thiago, obrigado por esse carinho. Também conosco o Sul Brasil Extintores. Um incêndio só acontece quando não há prevenções. E por isso, a Sul Brasil Extintores espera com uma equipe qualificada e tendo o que há de melhor, oferecendo para a sua empresa, para o seu estabelecimento. Odontotop. Uma rede de clínicas odontológicas espalhadas no Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná. Com tudo que há de melhor também. E olha só, todas as unidades da Odontotop são padronizadas, com atendimento, com profissionais, com excelência e levando você, com certeza, à satisfação. Esse dia mais eu estive na Odontotop de Maravilha e, para você ver, tinha um cliente de uma cidade que ficava a 402 quilômetros da cidade, mas veio na Odontotop porque ele sabe que é referência e é qualidade. Água Mineral Sarandi, ainda conosco, Guaraná Sarandi, Pipo Carnes, eu tenho que até passar o e-mail aqui, vendas, deixa só puxar aqui, Mauro, tá? Meu celular agora travou aqui, ó, é bastante mensagem, já vou passar o e-mail do Pipo Carnes, que está junto com a gente, uma melhor carne da região, referência à qualidade, você encontra lá na Pipo Carnes. Quem mais com a gente? Já falei da Odontotop também, segue na GPS, e agora eu vou chamar o Vanderlei Rodrigo, beleza? Pode ser? TV Inovare está transmitindo. Amanhã estaremos aí
pela página Bandas do Sul, a original. E lembrando, você que está assistindo essa live, você que quiser fazer um final, passar um final de semana aqui no AJ Termas de Iraí, e você dizendo que assistiu ou ouviu a gente, tem 25% de desconto e com direito a uma hidromassagem com cromoterapia, tá certo? O que, que nós temos preparados agora, meu cachaqueiro? Cachaqueira! Oh, asqueira! Te quero assim, como tu és, a teus caprichos quero me entregar. Te quero assim, como tu és, é tão bonito o que tu me dá. Gosto de tudo que você tem, porém tem algo que eu gosto mais. Tua maneira de bailar cachaca é que te deixa tão especial. Tua maneira de bailar cachaca te faz tão sexy e tão sensual. Cachaqueira, cachaqueira, rainha da noite, deusa do amor. Cachaqueira, cachaqueira, baila no cachaca, te entreguei meu coração. Cachaqueira, cachaqueira, reina da noite, deusa do amor. Cachaqueira, cachaqueira, baila no cachaca, te dei meu coração. Já me voy, amigo, bailar de cachaca. Te quero assim, como tu és, a teus caprichos quero me entregar. Te quero assim, como tu és, é tão bonito o que tu me dá. Gosto de tudo que você tem, porém tem algo que eu gosto mais. Tua maneira de bailar cachaca é que te deixa tão especial. Tua maneira de bailar cachaca te faz tão sexy, tão sensual. Cachaqueira, cachaqueira, rainha da noite, deusa do amor. Cachaqueira, cachaqueira, bailando cachaca te entreguei meu coração. Cachaqueira, cachaqueira, reina da noite, deusa do amor. Cachaqueira, cachaqueira, bailando cachaca te dei meu coração. Solo no baila quien no quiere. Se puder mandar um abraço, vou mandar um abraço pro pessoal que sempre colabora com a gente em todas as lives por aí. Pessoal da Maravilhas Roça, de Porto União, que é uma das a maior fábrica de maravilhas do Brasil, se encontra em Porto União. Maravilhas Roça. Manda maravilha pro mundo inteiro. Também frigorífico Macerando Bem-se. É. Pessoal que sempre colabora com a gente. A Mãe Meridiana, que vive me protegendo com as orações e tal. E se alguém precisar de solucionar os problemas, tudo que é tipo de problema, fala com a Mãe Meridiana, procure no YouTube. E também o Paulo da Vale Med, lá de Blumenau, também, que colabora sempre com a gente. Um abraço para esse pessoal maravilhoso. Bom demais, fala, obrigado, fica à vontade. Bom demais. Agora sim, gente, Pipo Carnes de Barra Funda, carnes selecionadas para todo o Sul. É isso aí. O e-mail lá é vendaspipo@bol.com.br ou também no 54-3369-1219. Você tem mais informações. Pipo Carnes é referência. Pensou em carne com qualidade, aquele churrasco? Seu domingão aí do dia a dia, rapaz. Pipo Carnes. Conosco, Água Mineral Sarandi, Guaraná Sarandi e ainda TV Inovare, pela qual nós estamos transmitindo pelo Facebook e lá no YouTube Altair Lanzarini. Amanhã, às 20 horas, nós estaremos de volta também pelo YouTube Altair Lanzarini e página Bandas do Sul, a original do meu parceiro Doni França.
Junto com a gente também segue na GPS Odonto Top, loja Microsul, que veste o Altair Lanzarini e ainda Sul Brasil Extintores. Agora eu quero chamar todos os artistas aqui no palco para a gente se despedir, porque por hoje a gente tem que deixar aquele gostinho de quero mais, né? Eu, por mim, nós íamos até umas 10h30, 11 horas, só que não, porque nós temos que descansar, porque amanhã é um dia de muitas gravações e tem muita coisa boa. Pode vir para cá ver o seu, o Alan. Pega o violão lá. Quem é que pega o violão? Vamos fazer um negócio diferente para finalizar essa live aqui. Quem é que vai pegar o violão aí? O pai? Hã? Tá? Olha aí, viu? Viu o seu. Foi o seu, ele mesmo falou que era um dinossauro. Sei, né? eu sei. E eu já sou mais, um pouco mais antigo. Ajudei a fabricar a Arca de Noé. Mas... Seguinte, olha só, não está nada combinado aqui. Não sei. Alguma música que todo mundo possa cantar junto aqui? Alguma coisa que fale de... Uma mensagem positiva, de repente, alguma coisa assim do estilo. Não tem nada para vocês verem que tá tudo... É tudo ao vivaço mesmo, tá? Podem conversar enquanto eu vou passar mais uma rodada dos patrocinadores, tá? Odonto Top! Gente, essa clínica, essa rede de clínicas odontológicas maravilhosa. Obrigado, Rafael, pela oportunidade de estar junto com vocês. Obrigado, Cristiano, lá em Maravilha. Um beijo para suas esposas também, tá? E olha, só gratidão para o Odonto Top aí, que ajudou o Altair também. E eu estou sabendo que tem mais duas filiais aí abrindo, uma aqui no Rio Grande do Sul e outra lá no Paraná, né? É isso aí, Catanduvas no Paraná e aqui no Rio Grande do Sul é cara, não lembro a cidade. Depois eu vou recordar aqui. www.clinicaodontotop.com.br. Sul Brasil Extintores, meu amigo Silvino, um abraço especial para você, para a Estela, obrigado por esse apoio maravilhoso. Loja Microsul, lá de Sapucaia do Sul, Microsul Grifes. Adilson, André, gratidão a vocês aí. Obrigado por esse carinho maravilhoso. Tiago da Segna GPS, o seu GPS agrícola. Ainda conosco aqui a J Termas em Iraí. Água Mineral Sarandi, ainda Guaraná Sarandi. E lembrando que você que está assistindo aqui a nossa live e quiser passar um final de semana aqui no AJ Termas, você tem 20% de desconto no final de semana aí com direito a uns tratamentos estéticos aí, tá certo? Já decidiram aí? Uma mensagem? É um musical, uma mensagem musical, perfeito? Gurizada, um forte abraço. Amanhã às 20 horas, neste mesmo... Não, é no mesmo horário, no mesmo canal, a gente volta com a continuação da edição do Revista Canta Sul, primeira edição do reality show da Revista Canta Sul. Tá? Eu vou entregar meu microfone para os cantores aqui. Quem é que vai ajudar? Quem é que vai cantar aí? Obrigado pelo carinho de vocês. Até amanhã, 20 horas ao vivo aqui. Vamos que vamos. Que nenhuma família comece em qualquer de repente. Que nenhuma família termine por falta de amor. E o casal seja um para o outro de corpo e de mente. E que nada no mundo separe um casal sonhador. E nenhuma família se abrigue debaixo da porta. Sabendo onde vai, e que o homem carregue nos ombros a graça de um pai, que a mulher seja um céu de ternura, aconchego e calor, e que os filhos conheçam a força que brota. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa.
abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a minha também. A todas as famílias. Obrigado, Mauro Zandonar, né? Revista Canta Azul. Até amanhã.